Hoje eu vou comprar uma faca barata, tipo uma navalha, e vou tentar transformar ela numa faca cara, tipo uma Karambit Doppler. Vem comigo. Pessoal, esse é o plano. Eu tô no insane.gg, vou deixar o site aí na descrição pra vocês. E eu depositei aqui uma grana e vou comprar uma faca barata. Uma faca barata de mais de 100 dólares. Pode ser duas navalhas, vou comprar duas navalhas. E vou comprar umas skinzinhas de 10 dólares, que é pra tentar umas coisas mais doidas. Na verdade, já tenho uma skin de 17, uma skin de 8 dólares aqui no Insane, que veio aí no passado, ficou no meu inventário. E aqui, mano, no Crash do Insane, a parada é louca. Basicamente, você seleciona uma skin e você coloca ali o multiplicador. No caso, eu escolhi 3 vezes agora. Cachorro não. 1.0, essa é a parte triste. Pode crashar a qualquer momento. Mas deixa eu pegar aqui 10 dólares em skins de novo, colocar no 3x. E o que acontece é, se o gráfico do Crash continuar subindo e não crashar até 3x, eu consigo triplicar o tanto que eu coloquei ali em skins, velho. Se der certo, vai ser muito bom. Vamos ver se a gente já consegue garantir aqui. Uma vez dá certo, tá ligado? Passou de 2, beleza. 2,30, 2,50. Posso tirar a qualquer momento também. Posso garantir um pouquinho antes do 3. Pronto. Só que o que eu quero fazer mesmo é o seguinte. Aqui nessa loja, a gente tem facas caras. Tipo, ó, tem várias Karambits aqui, mano. Tem facas mais caras ainda. Se a gente procurar facas de mais de $1000, a gente vai encontrar também, ó, várias facas iradas, mano. E esse quest aqui, às vezes, ele dá a louca. Chega nos números muito altos. Olha isso, tá em 15 vezes. Se eu tivesse colocado 20 vezes agora, por exemplo, teria chegado lá. Mas óbvio que não tem como descobrir também isso, né? Mas, ó, crashou em 43x, cara. Eu tô achando que depois de um desse muito alto, pode vir outro mais ou menos alto. E é aqui que eu vou jogar a minha primeira navalha, velho. Bora, soltei, mano. Soltei a navalha. Se eu perder... Ah, não. Eu ia falar que se eu perder, eu ia jogar de novo a outra navalha. Soltei ela de novo. Eu tenho $500 mais ou menos em skins com essa faca. Tipo... Quer saber? Vou jogar uma AK no 10, velho. Só pra ver se dá pra transformar ela numa faca insana. Mas olha isso, crashou 43, depois crashou no 1,20, 1,60. Ô, louco, eu imaginei que ia crashar lá em cima, tá ligado? Ó, ó, a AK tá virando faca já, mano. Virou uma faca legal. Virou uma Shadow Dagger's Lore agora. Ah, crashou. Caraca, tinha que ter tirado, velho. Mano, com uma navalha, eu sei que dá pra eu tentar doideira. E se essa doideira dá certo, tirar uma faca muito foda. Eu coloquei mais uma navalha. Dá pra comprar mais uma faca. Ou duas mais baratas. Eu vou tirar ela já mais ou menos no início. Acho que eu não vou deixar até 10x, velho. Se bem que talvez agora fique. Olha isso, como é que tá indo forte. Já tá no 3x. Talvez eu tire no 4. Já tá virando uma baioneta. Karambit. Virou uma baioneta Blue Steel, na real, velho. E será que ia chegar no 10? Mano, agora eu tô em dúvida. Crashou no 6. Se passasse do 5, eu ia animar. E eu ia deixar chegar até no 10. E aí ia crashar antes do 10. Ia dar merda. Baioneta Blue Steel, velho. Joguei uma P90. Mas essa P90 aí, se der tudo errado também, tudo bem, velho. Mas pelo menos eu garanti uma faca aqui hoje no Insane. Uma faca mais top do que a navalha que eu comprei. Porque navalha, sei lá, né, velho? Eu não sou muito fã de navalha, pra ser bem sincero assim. Tem gente que deve gostar. Perdi a P90. Deixa eu fazer o seguinte, velho. Eu vou comprar uma faca barata novamente. Mas eu vou comprar uma faca, tipo assim, as mais baratas que existem do jogo, tá ligado? Navalha Safari Mesh. Cara, essa aqui é a faca mais barata que tem no CS hoje, eu acho. Vamos ver se eu consigo rapidamente dobrar o valor dessa faca. Será que rola um 2x aqui, mano? Lembrando que, se você depositar pela primeira vez aqui no Insane, código da descrição, cara, tem 100% de bônus no site. Isso aqui que eles oferecem na primeira vez é insano, tá ligado? E ó, já virou. Ô, louco, eu ia tirar. Não, mano, eu ia clicar pra tirar. Caraca, bicho, agora, o que eu faço com essa baioneta? Tô pensando se eu fico com ela. Se eu tentasse um crash de 2x agora, vamos ver se ia crashar. Pior que ia dar certo. Olha, eu ia ter dobrado a baioneta se eu tivesse entrado agora. Mas, galera, eu acho que eu vou fazer o seguinte, mano. Eu consegui já uma faca. O foco desse vídeo era exatamente pegar uma faca barata e transformar numa faca um pouco mais cara. Agora, no upgrade, eu poderia selecionar a skin que eu quisesse. Tem, tipo assim, muitas skins fodas aqui. Comentem qual skin vocês acham que eu devo tentar pegar no próximo vídeo que eu voltar aqui no Insane. Eu tava querendo uma Karambit, alguma coisa assim. Acabou vindo uma baioneta, né? E como eu ainda tenho grana pra comprar uma última navalha barata, vamos tentar fazer uma última doideira aqui. Mais uma navadinha, mano. Se der errado, vou ficar triste, mas vou colocar ela no 5x e vou soltar. Lancei. Vamos ver. Cachorro. Vamos colocar essa baioneta pra voar, velho. Não é possível, eu vou tirar antes, tá? Eu não vou deixar até 2x, mas eu vou ver qual faca que vai aparecer ali pra mim. Baioneta Fade! Baioneta Fade! Não veio a baioneta Fade, veio uma mais cara ainda. Veio uma Skeleton Case Hardened. Aqui eu parei, brother. Aqui eu parei. Poderia trocar ela por outra faca. Estileto Fade. Vou pegar ela, mano. Estileto eu acho mais bonita. Pronto, troquei. Caraca, essa funçãozinha aqui do Insane GG é muito top também, mano. O site tá de parabéns, galera. Vou passar a dica pra vocês aqui, vindo no perfil, mano. Você
vocês conseguem basicamente várias caixas de graça. Isso aqui é uma coisa muito legal desse site. Conforme você vai upando de nível, você vai desbloqueando caixas grátis pra você poder ganhar uma skin aqui aleatória. Pode vir uma skin muito boa, pode vir uma skin muito ruim, mas pelo menos é de graça. E ó, cai quase, nossa, do lado da luva, meu Deus, quase que eu pego a luvinha. Eu tenho várias caixas que eu não vou abrir todas agora, mas basicamente, galera, posso tirar aqui a skin instantaneamente pro meu inventário. Estileto Fade, eu não sei se eu quero, porque eu tô com uma Butterfly Fade já no meu inventário, então eu vou pensar. E aí vocês também podem usar os códigos que estão aí na descrição na hora de vocês depositarem aqui no site pra garantir esse bônus de 100%, igual eu falei, mano. E tem vários métodos de depósito aqui, inclusive temos skins de CSGO, né? Essa opção é muito boa, tem cripto, os bancos, mano, com certeza, Pix, todo mundo consegue. A gente se vê na próxima vez aqui no insane.gg. Tamo junto, galera. Um abraço. Falou.